Vamos agora para as notícias do esporte com Jota Bahia. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Juliana. Tudo bem com você? Quais são as informações para esta terça-feira? Só dá Galo, só dá o River Atlético Clube. Aceite meu boa tarde. O Galo Carijó Sub-20 não para e realizou outro amistoso, desta vez contra a seleção piauiense no Lindolfo Monteiro, que parece que vai fechar aí para a reforma. Gerson Rezende foi lá, conferiu, trouxe para você. O amistoso foi um teste para as duas equipes que têm competições importantes pela frente. E o mesmo objetivo, fazer história. O River, de uniforme verde-limão, e a seleção piauiense de futebol, de uniforme roxo. O local do jogo, Estádio Municipal Lindolfo Monteiro, que recebeu a última partida do ano. O tricolor vai disputar a Copa do Nordeste Sub-20, que tem início no dia 22 deste mês, e vinha de uma vitória por 2-1 em um amistoso contra o time de Timon no Estádio Miguelão no último final de semana. Já a seleção piauiense, que disputará a Copa de Seleções Sub-20 a partir do próximo dia 29 desse mês, fazia o primeiro amistoso. E equilíbrio foi a melhor palavra para definir o amistoso, com chances perdidas de gols e muita disposição em campo pelas duas equipes. E o placar final comprovou o que foi a partida. River 0, seleção piauiense também 0. Os treinadores Aníbal Lemos, da seleção piauiense, e Giva, do River Atlético Clube, analisaram a partida. O jogo foi muito bom, né? Eu sei que 80% dessa equipe vem de um jogo muito desgastante na cidade de Piripiri. Foi a primeira equipe que fez os primeiros 45 minutos. Né? Eu pedi para ele, só para fazer uma movimentação, não tivesse um empenho mais puxado na partida, para que não pudesse acontecer alguma contusão. Foi bem, né? Esperamos fazer um trabalho regenerativo lá no CT Afrânio Nunes, onde vamos trabalhar algum posicionamento, algumas estratégicas do meu modo de jogar, né? Então eu preparei essa equipe no primeiro momento, é a equipe que está dentro da organização para ir para a Copa do Nordeste. Bem corrido, o jogo de menino não pode ser diferente, né? Quando você fala menino, menino de 20 anos, não pode cansar, não pode estar cansando. É jogo o tempo inteiro, é alta performance, rotatividade mesmo. E acho que parabéns, né? Tanto para a seleção como para o River. A gente deseja que eles possam fazer uma grande Copa Nordeste. Assim como eu tenho certeza que eles desejam também que a gente possa representar bem nosso estado na competição nacional. E vamos, agora é só uma questão de encaixar mesmo nessa reta, nessa fase intermediária e reta final de trabalho, para que a gente possa realmente ter um time com capacidade, não só física, como eles já são bastante jovens, eles não têm muito que depender muito desse aspecto, né? Então, aspecto tático, técnico, fundamental para a gente chegar lá e tentar fazer uma boa campanha. Vamos lá, Giva, vamos lá, Aníbal Lemos, vamos agora também para o feminino. Olha, ela foi artilheira da Série B do Brasileirão, centroavante com presença diária, Valéria do Tiradentes, agora seleção brasileira. Matéria, Lalesca Setúbal. Desde pequena, Valéria brincava de jogar bola na rua com os irmãos. E aquele passe que fazia a bola entrar pelas travinhas improvisadas são os mesmos que levaram a jovem para a convocação da seleção brasileira. A expectativa do coração é a mil. É a alegria também da família, graças a Deus, dos amigos que sempre estão do meu lado, me apoiando. E agora é trabalhar, dar meu máximo, como saiu a primeira convocação, a segunda e a terceira, graças a Deus, saiu a mais esperada, que eu estava ansiosa. E é trabalhar, velho. E o objetivo é chegar ao Sul-Americano, se Deus quiser, eu vou alcançar ele. Lembranças que impulsionam a jogadora para estar entre as melhores do gramado. Força e garra que vem da família, que unida se anima para ver o sucesso do sonho realizado. A gente já imaginava já, porque o jeito que ela já jogava desde criancinha, que a gente disputava nós três, né, Valéria? Eu, ela e a minha outra irmã, que era lá duas contra ela, toda vez ela quase estava vendo assim, invocava. Eu saí chorando, viu, por causa que ele ganhava, mas hoje eu convidei ele para jogar, ele não quer, porque agora eu ganho dele. Mas é assim,
É, como esse é sonho de criança e hoje se realizou, meu sonho. Não realizou só para mim, mas como para minha família, como já falei muitas vezes. Esse é um sonho realizado para todo mundo, que sempre esteve do meu lado. E agora manter, focar no objetivo que a seleção brasileira é, eu vou honrar essa amarelinha aí, se Deus quiser. A conquista de estar na convocação e poder ir treinar em outro estado com as meninas da seleção é uma boa experiência. Relembrar os desafios de ser uma jogadora de futebol e até ir em treino sem transporte emociona. Muita dificuldade, desde criança, moro no interior, sempre acordei cedo, ajudei minha mãe, como eu sempre falei para você. E onde eu estou hoje, eu só tenho a agradecer a Deus, porque a minha mãe é meu maior incentivo também, minha irmã hoje também por essa lesão. Foi uma dificuldade muito grande onde eu estou hoje, é um sonho realizado, como eu já falei. E agora, daqui para frente, é batalhar mais. E eu vou conseguir alcançar e ajudar minha família. O trabalho que vem sendo feito no Tiradentes a nível nacional é muito importante pela observação daqueles que dirigem lá em cima o futebol, que são um pouquinho mais profissionais do que a gente aqui. Há de se convir também de que a convocação da Valéria é muito importante para que as equipes se enganjem também em formar atletas. E a alegria de um futuro melhor para a profissão e para a família já está descrito no sorriso de satisfação do rosto da campeã. Nos gramados, não só piauienses, mas brasileiros. Dá meu máximo, que eu não só, como eu sempre falo, não só jogo por mim, mas sim pela minha irmã, que ela está machucada. Eu sempre, quando eu saio assim, eu boto ela como um ponto, eu foco nela, porque ela se machucou e hoje eu não poderia estar aqui se não fosse pelo incentivo dela. Porque ela sempre está do meu lado, me apoiando. Que eu queria não estar aqui só, queria estar com ela do meu lado, mas por uma contusão que aconteceu aí, no joelho dela está machucada. E eu sempre boto ela como o meu maior incentivo. Para mim, ela nasceu daqui, está no meu coração. E eu desejo tudo, tudo de bom para ela. Ela merece, ela lutou muito para chegar aqui. E eu, a Maria, ela está de parabéns. Só desejo que ela cresça mais ainda. É isso aí, Valéria. Aproveite essa grande oportunidade em sua carreira, em sua vida. E ó, represente bem o estado do Piauí. Jazz joga muita bola no futsal, mas foi derrotado pelo Horizonte do Ceará. Agora o foco será o jogo de sábado. Jogo de volta. André Linhares com a matéria. Pois é, deu probleminha aí assim mesmo, não tem problema nenhum, a gente retorna então amanhã, né, com mais novidades falando do esporte piauiense aqui para você. Na nossa programação normal de esporte você vai sim ver a exibição desta matéria.